As sementes ficam dormentes por mais de 1 ano antes de germinarem. Existe outro animal que também recorre ao fruto da castanheira. Ele é um tipo de rã venenosa. É possível que essa rã obtenha suas toxinas das formigas e cupins que ela come, que por sua vez obtém seu veneno das folhas. A rã concentra o veneno e avisa isso aos outros através de suas cores brilhantes.